mas antes do vídeo começar, pessoal, uma pergunta muito importante. Tu já ouviu falar sobre a Honey Game, cara? Porque esse aplicativo é simplesmente mágico. Ele te ajuda a ganhar dinheiro, cara, sem tu fazer literalmente nada. Claro, né, gente, aquela coisa, não é dinheiro suficiente pra te sustentar a tua casa, por exemplo. Mas tu pode muito bem pagar uma Netflix da vida. Ou muito mais, por exemplo, no site deles tem uma estimativa, assim, que se tu usa o teu computador ou o teu celular, cara, por 6 horas por dia, o que eu uso muito tranquilamente, na verdade, eu acho que o dobro, mas com esse tempo aí tu consegue fazer $20, exatamente mais de R$100, cara, sem fazer nada. E quantos mais dispositivos tu logar, como por exemplo o teu celular e o teu computador juntos, mais tu vai conseguir juntar. E como que tu ganha esse dinheiro? É simplesmente baixando a Honey Game e deixando em segundo plano enquanto tu usa a tua internet. Relaxa, pessoal, que é totalmente seguro, tá? Eles nem pedem os dados de vocês. E se tu quer saber sobre segurança, tem muitos vídeos mesmo aqui no YouTube que provam que é tudo ok e mostram também que eles realmente pagam tudo tranquilo. A coisa mais incrível mesmo, gente, é que indo no primeiro link da descrição, vocês pegam o meu link ali e começam com $5 já, mano. É só usar o meu código. Sinceramente mesmo, cara, que não baixar é muito bobo, porque é só deixar no dispositivo e ficar ganhando dinheiro, basicamente, sem nem perceber. Então, eu acho que a dica foi dada, né, gente? Link na descrição. Bora pro vídeo? Olha só, o MrBeast recriou todas as fases do Round 6 na vida real e escolheu 456 pessoas pra jogarem. E quem sobrevivesse até o final ganharia $456 mil. E esse aqui é o vídeo contando tudo o que aconteceu lá. Se vocês não sabem, o Round 6, ou como eles chamam fora do Brasil, Squid Game, é a série mais assistida na Netflix, cara, e já faturou mais de $19 bilhões. Tu com certeza deve ter assistido essa série, né, cara? Basicamente, ela faz pessoas que precisam de dinheiro competirem. E se elas perderem a competição, as pessoas meio que vão pro beleléu. O MrBeast já começou o vídeo mostrando que ele literalmente recriou todos os cenários de Round 6, e uma coisa muito curiosa é que nem a própria série realmente criou de fato, porque eles usaram chroma key, mas o MrBeast realmente criou. A primeira fase de todas é a batatinha feita 1, 2, 3, como a gente fala aqui no Brasil, e como é que funciona? Ele falava ali no microfone, green light, as pessoas andavam, e quando ele falasse red light era pra todo mundo parar, e quem não parasse e andasse era eliminada. E o que acontece com o pessoal que é eliminado, cara, é igual na série, mano, é óbvio que não, né? Só que de qualquer forma é muito criativo. Todos os participantes têm um dispositivo na barriga, e caso eles se mexam assim, quando tá no sinal vermelho, os dispositivos na barriga deles dá uma explosão assim, e eles estão fora do jogo. Um exemplo foi a primeira pessoa que foi eliminada, gente, a mulher número 137. Coitada, nem aproveitou o jogo, tadinha. Mas agora sim, iniciou de verdade, gente. Só que o Chris, que é esse cara de vermelho aí, em vez de falar green light, que é pra todo mundo andar, ele falou o contrário, red light. Que é claro, pra eles ficarem parados, só que isso enganou muito. E muitas pessoas já perderam por conta disso, cara, diminuindo o número de participantes. Ao longo do tempo, as pessoas começaram a ser eliminadas, só que elas também não poderiam ir muito devagar também não, gente. Porque, assim como na série, também tinha um contador. Nesse momento aqui, eles tinham 23 minutos pra passar pro outro lado. Agora, com só 407 participantes, o MrBeast parou ali pra levantar o óculos de uma competidora. Que boa ação, né, mano? Ele também foi lá pro fundo pra ver como que tava, e tinha um cara que mal tinha andado, mano. Ele falou que essa era a estratégia dele: deixar os outros na frente e ele ir ali atrás. Só que, adivinha, mano, eu nunca mais vi ele. Certamente ele perdeu nessa fase mesmo. Quando faltavam ainda 8 minutos pro tempo acabar, ele encontrou a participante número 067. Esse é o número de uma das personagens mais principais do Round 6. Então, ele deixou ela falar o green light. Faltando ainda 4 minutos pro jogo acabar, os primeiros dois participantes que venceram ali passaram pela linha. Eles já estavam garantidos pro próximo jogo, gente, e faltavam 307 pessoas ainda que estavam tentando se salvar. Nesse momento aqui, em quase menos de 1 minuto pro jogo terminar, mano, parecia um formigueiro, olha isso. Todo mundo tava em cima da linha tentando se salvar. E foi aí quando o MrBeast fez uma sacanagem enorme que tirou várias pessoas do jogo. Nesse momento tava em red light, ou seja, ninguém pode se mexer. E todo mundo tava esperando que ele ia falar green light, só que uma coisa muito diferente aconteceu. Mesmo estando com red light, ele falou de novo red light. Muitas pessoas se mexeram porque não imaginavam isso e perderam. Na moral, que eu acho que eu perderia nesse momento aí. Que sacanagem, cara, bem na frente da vitória. No final dessa fase, faltavam 6 segundos e tinha muita gente mesmo lá atrás ainda. Finalmente ele falou green light e todo mundo saiu correndo que nem maluco. Obviamente nem todos conseguiram. Quem conseguiu comemorou muito mesmo, cara. Coisa boa é agora eles foram pro dormitório. No monitor em cima do MrBeast aparecia 456 pessoas inicialmente, só que depois a primeira prova agora já caiu pra 232 pessoas. Em cima dos participantes estava o dinheiro, mano, quase $500 mil em dinheiro sobre a cabeça deles. E então, bora pro segundo jogo que é bem louco. Honey Combi, ou como a gente chama aqui no Brasil, colmeia de açúcar. Esse é o jogo que todos os participantes ganham um cookie e uma agulha. Eles têm 10 minutos pra conseguir fazer uma forma no cookie e elas são essas quatro daqui. A mais fácil, a média, a muito difícil, que é uma estrela, e pra finalizar, a praticamente
praticamente impossível com um guarda-chuva. Só que se eles quebram o cookie, cara, só um pouquinho, eles estão fora. Eles entraram mais uma vez num cenário lindo, cara. Meu Deus, Mr. Beast. Numa parede ali tinha quatro quadrados pretos com uma interrogação branca no meio misteriosa. E eles tinham que fazer linhas bem na frente pra ver qual dos símbolos que eles iriam tirar. Na série apareciam os símbolos, mas se aparecesse aqui ficaria muito óbvio, sabe? Ninguém pegaria o guarda-chuva. Então o Mr. Beast pediu pro cara de vermelho revelar o primeiro símbolo e ele quebrou lá, cara, e era uma estrela. Pois é, pelo menos não era o guarda-chuva. O segundo círculo era o símbolo e todo mundo da fila comemorou e gritou. Tirando o pessoal das últimas duas filas porque estavam bem nervosos, cara, eles poderiam pegar o guarda-chuva. Finalmente o terceiro foi revelado e era o triângulo. Eles comemoraram muito mesmo e o último ficou muito triste, mano, maldito guarda-chuva. Então eles receberam os cookies e tinham 10 minutos pra concluir o desafio, gente. Aos poucos as pessoas foram perdendo e perdendo esse desafio, acho que é muito difícil. Quando faltavam 3 minutos pra acabar, esse cara e soltou um isqueiro pra um participante escondido do Mr. Beast, mano. Só pra ajudar alguém aleatoriamente mesmo. Faltando agora 1 minuto pra acabar, o participante 381 conseguiu terminar e adivinha, cara? Foi o maldito guarda-chuva. Eu não sei como, mas ele conseguiu sem ajuda nenhuma. O Mr. Beast tava contando em voz alta no final da prova. 3, 2, 1, cara, lá no último segundo conseguiu terminar um guarda-chuva e saiu correndo. Simplesmente incrível. Muitas pessoas foram eliminadas, gente, mas vamos olhar pelo lado bom. Cada um que foi eliminado nessa fase aí ganhou $2.000. Pô, Mr. Beast, me elimina aí, por favor, mano. 142 pessoas ainda estavam na competição, só que o Mr. Beast falou uma coisa que fez muito saírem. Quem sair nos próximos 5 minutos ganha $4.000. Sinceramente mesmo, gente, R$22.000, cara, e sabendo a próxima prova, eu sairia também. E de fato, muitas pessoas saíram. Sobraram agora só 120 participantes. Agora ele pediu para as pessoas fazerem grupo de 10 para vocês saberem o que, né, cara? Fase 3, o cabo de guerra. Essa parte de escolha de grupos foi meio tensa porque as pessoas não estavam aceitando mulheres nos grupos. Porque na teoria elas seriam fracas, sabe? Mas agora com 12 grupos criados, o Mr. Beast sorteou quem é contra quem. E olha que cenário lindo nessa ponte aqui, gente. O primeiro cabo de guerra foi o time 5 contra o time 6. Obviamente eles não caem num buracão assim que nem a série, só que assim num lugar cheio de espuma. Tranquilaço, né, cara? E depois de muito esforço, o time 5 ganhou do time 6. Depois o time 7 e o time 2 foram pra batalha. E mais uma vez o time da esquerda ganhou. Cara, eu tô impressionado com o cenário, que lindo. Agora time número 4 e o time número 10. No time 10, mano, tinha literalmente o cara número 4, 5, 6. Que se vocês não sabem, é o número do protagonista da série. Ele tava bem na frente, loucaço, assim, batendo no rosto. E absurdamente fácil dessa vez, o time da direita ganhou. Easy peasy, pessoal. O time 9 e o time 11 foi uma loucura, porque no time 9 tinha um cara que servia por 3, sério. Olha o tamanho dele. Pra finalizar, eles fizeram tanta força que literalmente quebraram o cenário. E também ganharam o jogo. Voltando agora pro dormitório, só 60 pessoas. Todo mundo concorrendo pelo dinheiro, só que a fase agora era a de bolinha de gude. Só que tinha uma grande diferença. Em vez deles mesmo escolherem a dupla, o próprio Mr. Beast ou o jogo escolhia e tinha que ser o melhor amigo da pessoa. Eles ficaram cuidando quem que eles eram amigos dentro do jogo, ou com quem mais conversavam, qualquer coisa assim, e botaram um contra o outro. Por exemplo, essa menina aí, o número 067 e o número 431. Elas são colegas de quarto e também melhores amigas. Só que, infelizmente, depois dessa fase aqui, uma delas vai ter que sair. Todos no começo do jogo, e mais uma vez, olha que cenário bonito. Ganharam 10 bolinhas de gude e tinham 30 minutos pra ganhar as outras 10 bolinhas de gude do seu adversário. A maioria ficou inventando algum jogo diferente ou nada a ver assim. E muitas pessoas mesmo estavam tristes. Esses dois aí fizeram a aposta no cara na coroa e o da esquerda escolheu a coroa. O da direita, cara, obviamente, e o da esquerda venceu. O amigo dele foi eliminado. Aos poucos o tempo foi acabando e todo mundo foi sendo eliminado, mas teve uma parte bem interessante dessa fase que foi essa aqui. Os dois amigos decidiram que iam jogar o mais próximo da parede a bolinha de gude. Qual bolinha ficasse mais perto ganharia. E o primeiro jogou, beleza, normal. Só que do nada o segundo cara perguntou: promete que vai se lembrar de mim? E depois jogou a bolinha de gude pra cima, mano. Ele se eliminou pro amigo dele continuar jogando. Ele é realmente um herói, cara. Vocês estão chorando também? Voltando pro dormitório, ainda tinha muitas pessoas. Então eles resolveram jogar aquele jogo de virar papel usando o outro, jogando. E os primeiros 16 que conseguissem virar, eles continuavam num jogo muito simples. Todos começaram a jogar, o Mr. Beast mostrou o patrocinador, porque ele falou que esse vídeo aí custou $3.5 milhões pra ser feito. Eu imagino mesmo, cara, os cenários lindos, eu tô apaixonado. Principalmente agora, o próximo cara que eu acho que é o mais épico de todos. Depois que as 16 pessoas conseguiram virar com muita dificuldade os papéis, agora eles tinham que escolher os números da ordem que eles iriam fazer a ponte de vidro. Só que, assim, se eles escolhessem, cara, seria muito roubado. Na verdade, seria uma loucura, sabe? Não teria como escolher mesmo. Diferente da série, que os números estavam completamente aleatórios e também em coreano. Eles foram correndo escolher e torcendo pra não pegar os primeiros ou os últimos números. Essa menina aqui, infelizmente, pegou o número 1. Ela seria, né, provavelmente a primeira pessoa a ser eliminada. Esse outro cara pegou o número 2. Então, bora ver o que aconteceu? Os competidores entraram e enxergaram, mano. Olha que incrível que ficou essa prova. É literalmente igual ao Route 6, cara. Muito legal. A diferença é que tu não cai lá embaixo e você espatifa no chão. A menina era a primeira aí, gente, e ela foi mesmo. Na primeira vez, ela pulou e conseguiu
conseguiu, só que na segunda o pessoal ficou falando pra ela continuar indo reto e ela caiu. Agora com 3 pessoas na plataforma, um cara que tava bem na frente, ele começou a se negar a continuar andando. Então, heroicamente, o número 10 foi a pessoa mais incrível do mundo e saiu pulando, indo passar na frente de todo mundo. E ele pulou e na primeira vez realmente conseguiu. Depois o número 2 passou na frente dele e deu outro pulo e conseguiu também. Depois outro pulo e também deu certo. Só que o número 2 já tinha acertado 3 pulos. Era muito justo que outra pessoa passasse na frente. O cara já correu muitos riscos. Então o número 3 foi na frente e ele foi eliminado. O cara caiu, já era. Depois o número 2 de novo tentou a sorte e infelizmente caiu. Putz, mano, adeus. O número 10 ainda tava na frente, eu tava torcendo pra ele porque ele foi super corajoso indo na frente bem no início. Até porque ele é o número 10, sabe, tá na frente. E ele continuou pulando, mano, pulou mais 2 vezes e deu certo. O cara é simplesmente uma máquina de acertar. A número 4 passou na frente dele e aí, pois é, ela só caiu, mano. Mas esquece que o jogo continuou e o nosso herói número 10 tentou a sorte novamente, pessoal, mas infelizmente agora ele caiu. Meu Deus, mano, ele tinha que ter deixado outras pessoas indo na frente dele. Agora, o número 5 é que tava na frente de todos. Só que esse vagabundo, mano, guarda esse cara aí, ele tava se recusando a pular mais. E não só ele, na verdade, mas todo mundo. Entretanto, o número 5 criou coragem, pulou na frente e ele conseguiu. Só que mais uma vez ele falou que não ia pular de jeito nenhum. Faltavam ainda 3 minutos pra acabar a prova e definitivamente eles não estavam muito no final, não. 2 minutos agora e todos continuavam parados. Até que o número 6 pulou na frente como um herói e ele conseguiu também. 1 minuto agora pra acabar e tudo tava muito tenso. Ninguém queria perder naquele momento, era a penúltima prova. Literalmente todo mundo muito pertinho, o número 7 decidiu criar coragem. Só que, ele caiu que nem um papelão no papelão. Faltavam 40 segundos e agora todo mundo estava juntinho definitivamente. Até que o número 14, mais uma vez um herói, decidiu pular e ele acertou. 20 segundos e ninguém dava o braço a torcer. Todos juntinhos no mesmo bloco, meu Deus, mano. 5 segundos e ninguém se mexia e faltando 2 segundos o número 11 pulou. Ele achou que ia cair, mas não caiu e todo mundo passou que nem maluco. Até que o tempo acabou. Como vocês podem ver, alguns passaram depois que o tempo zerou. Então ele botou um replay ali rapidão e 4 pessoas foram eliminadas. E uma delas foi o maldito do número 5, cara. O maluco que não queria andar lá no início, viu só, mano, bobão. Ninguém mandou ficar pra trás, só era o número 5. 6 pessoas agora pra finalizar o jogo, coisa boa. E eles fizeram o famoso jantar que também tinha no Round 6. Todo mundo muito animado e um até falou que ia doar 10 mil dólares, cara, pra Team Seas caso ele ganhasse. E eu também fiz um vídeo sobre, então assiste lá. Agora então, com esses últimos 6 participantes, vambora pra última fase que você sabe que no Round 6 é o jogo Squid Game. Só que aqui no MrBeast, mano, é simplesmente a dança da cadeira. Na verdade, o MrBeast até perguntou pra eles: vocês preferem Squid Game? Obviamente, todo mundo prefere a dança da cadeira, né, cara? Eles tiveram as mãos atadas pra ninguém trapacear e o jogo começou. 5 cadeiras pra 6 participantes finais. Quem pausava e dava play na música era esse cara aí. E ele tava de costas, né, cara? Ou seja, ninguém tá roubando. Eles ficaram girando, girando, girando e a música parou. 2 caras sentaram na mesma cadeira. Só que claramente um sentou muito mais ali. Então o outro foi eliminado. Trouxeram até um caixão. E ele foi embora junto com mais uma cadeira. Agora 5 pessoas e só 4 cadeiras. A música começou e rapidão ele já parou a música. E mais uma vez o cara que sentou junto com o outro na outra rodada. De novo ele sentou junto com outra pessoa e na verdade ele quase caiu da cadeira. Eu achei bem estranho que realmente os dois sentaram, sabe? Só que do nada um levantou porque achou que o outro tinha ganho. Então esse maluco aí, o protagonista, já tinha eliminado 2 pessoas. Mais uma vez um caixão, uma cadeira a menos e vambora. A música começou a tocar, cara, e tava muito tenso. O cara falou que iria pausar em qualquer momento. E do nada, mano, do nada mesmo, o número 456, o protagonista que já tinha eliminado 2 pessoas, sentou sem a música parar. Ou seja, tadinho, né, mano, foi eliminado. 3 pessoas e 2 cadeiras. Bora ver quem vão ser os finalistas. Eu só vou mostrar se tu der like nesse vídeo agora e se inscrever. Sério, tu assistiu até aqui, cara, me ajuda aí, por favor. Pronto, se inscreveu? Posso continuar? Vamos lá, então. Eles estavam usando bastante uma estratégia de ficar na frente da cadeira, assim, e depois correr rapidinho de novo pra cadeira. Só que do nada, a música parou. Um cara ficou de pé e 2 sentaram. Meu Deus, agora é final, gente. De quase 500 pessoas, esses dois aí, o 330 e o 79, estão disputando quase 500 mil de dólares. Agora, uma cadeira e 2 pessoas. O cara botou a música e vambora. Eles ficaram girando, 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 e um dos dois vai ganhar muito dinheiro. Quem tu acha que é? E finalmente a música parou e o número 79 ganhou. Ele até caiu da cadeira e fez uma festa muito louca. Pois é, esse cara ficou milionário, pelo menos no Brasil. Depois aparece ele quebrando lá e pegando dinheiro. Cara, muito legal, imagina que felicidade. Pelo menos, gente, olha só, que ficou em segundo lugar e ganhou 10 mil dólares. Melhor do que nada, eu acho, né? Eu adorei mesmo como o MrBeast conseguiu recriar isso tão incrível e eu quis muito trazer pra vocês aqui do Brasil. Ele falou que gastou 4 milhões de dólares nesse vídeo. Então, eu realmente queria valorizar mais ele, sabe? E eu digo pra vocês, cara, é isso aí que o YouTube virou. Pessoas fazendo coisas incríveis, mano. O MrBeast é sempre incrível. Se tu quer assistir o vídeo completo do MrBeast, vai estar na descrição. Esse foi o meu vídeo, espero que vocês tenham gostado. Na moral, é isso. Comenta, dá like, se inscreve, por favor, porque foi muito trabalhoso isso tudo. E até a próxima aí. Tchau.